vez a gente vai fazer uma homenagem aí ao Sub Virado, que é um ritmo que foi assim, ganhou muita popularidade na época dos anos 80 e 90, os carnavais da Bahia. E infelizmente não teve tanta divulgação quanto outros ritmos executados por lá. Então é uma homenagem nossa à música baiana, Sub Virado. Vamos embora. Acesse nosso site www.cangarosul.com.br e dá uma curtida na nossa fanpage. É só digitar lá Cangarosul com dois S's. Estaremos lá para trocar ideias e compartilhar informações, estar junto com vocês. Obrigadão, pra gente foi um prazer estar aqui. Até a próxima!